um pouquinho mais e deixar o Luan como se fosse um camisa 10 à frente desses dois. Tudo isso é, obviamente, uma... Tu sai o Zanocelo, já sentia, como eu alertava aqui, fazendo alongamento. O Luan em campo pelo Corinthians, foram 4 gols em 33 jogos. Ele disse que conversou com o Gabigol. E é o Luan, na sua primeira participação com a camisa do Santos, que vai para a cobrança. Maicon, Madson, Marcos Leonardo, Bauerman na grande área e vem a bola. Dando pro Madson. De novo o Luan. Preocupação, olha ali, olha. Movimentação do Luan. Olha o Juninho chegando. E parece que a preocupação é não... Vamos pro levantamento com 5 do Santos na grande área. Volta todo o muro do América. Aí vem bola aberta, segunda trave, subiu o Maicon. Sobe a zaga mais do que ele. Luan. Sempre combatido pelo Juninho quando ele cai ali naquela faixa do campo. Tentando circular. O clube que detém os direitos econômicos pode ter forçado. Luan. Toca pro Ângelo. De novo Luan. Faz o toque por dentro. Luan gira, fica de frente, tenta partir do lance individual. Angulo. Luan. Vem o Santos. O jogo vai até 49, já passamos do toque do Peixe na última segunda-feira. Aí o Luan. Apita o árbitro. Antes mesmo da marca dos 49, coloca um ponto final no jogo. Paulo Roberto Alves Júnior do Paraná. O América.